Holding, a casa dos gamers. Combustível, munição, tudo preparado? Então taca-lhe pau nesse carrinho, afinal o entretenimento agora é outro nível. Vem pra Loading. Pra lá, o bagulho autocorrido pra cá, muito zoado. Olá, velho. Eu acho isso muito zoado. Não dá, mano. Não dá pra chegar perto. Não dá pra chegar perto. Ele faz igual e tem vantagem todas as vezes. Defendeu, mas tava mandando energia. Nossa, cara, impossível. Tô lascado. Nossa, mano, não é impossível. O cara encontrou o caminho aí do gameplay perfeito. E aí, Gabriel, tem uma pergunta pra todos. Alguém já chegou a jogar o modo história? Eu joguei bem pouco, achei bem ruim. Ariel, ele tem vantagem quando você vai pra cima assim, finge que vai correndo pra antes e faz o especial. Eu fiz, mano, várias vezes. Eu tentei voltar, eu tentei fazer o golpe com bolinha pra poder, e acertei uma vez com o Goku. Eu tentei acertar um golpe em low, eu tentei teleporte, ele me pegava todas as vezes, cara. Zoado, zoado. Ele, pra mim, é o pior porque ele tem vantagem incrível no chão. Quem? E aí, Paulo César? Como desbloqueia personagem comprando, Renan? Não dá pra desbloquear de outra forma, viu, velho? Só 21 que você desbloqueia no modo história. Ah, Fernando Tomás, vai com essa de ficar chorando caramba, velho. Eu adoraria que quem fica falando que eu fico chorando não assista mais as lives, sabia? Eu adoraria. Porque não é chorar. Isso é reclamar do jogo normal, velho. Você quer dizer que eu tenho que jogar calado agora, meu velho? Pelo amor de Deus, né? É, Gabriel, hoje não teve mortal, mano. Hoje é Dragon Ball, cara. Muito mais divertido. Muito mais divertido. Olha aí o Matheus jogando Crash 4 no Switch. Que da hora, hein? Here comes a mighty warrior. Eu tive a chance de receber... Você tá louco, o Dead Junior. É muito ruim, velho. Eu tive a chance de receber o Crash, mas não recebi. Porque eu tava correndo com a Drica, com um monte de coisa. Boa tarde, Vander Machado. Obrigado, mano. Demorou. Obrigado, Vander. Obrigado mesmo. É, Deus abençoe, viu? Calilzeira, tô de boa. Cipriano, mano, tem uma transformação do Goku pequeno em um especial dele. Tem... Super Saiyajin? O Dan é mais divertido, falou João Daniel. O Dan também é legal. Ah, eu não consigo, mano, fazer aquele negócio pra ele refletir. Beleza, adeus, Videl. É só pôr pra trás, Gabriel. E aí, Diogo Bartolomeu, seja bem-vindo. E aí, Vitor Gabriel, seja bem-vindo, rapaz. Valeu por estar na live. Ai, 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 ai. Ai.
Ei, mano, vai começar a lagar agora. Isso eu fico... Na hora que eu tô fazendo meu combo laga, aí depois fica tudo normal. Tá bom. Olha lá. Eu tô fazendo o combo, começa a lagar. Esquisito. Ué, jogarão. Foi bem demais. Nossa, tirou muita energia, cara. Sobrou Vegeta. Bora, Mauricião. Vai bater tudo de like já, mano. Pô, não saiu antes, cara. Aê, mano, na calma. O cara tem mais nível que eu, mano. O cara tem bem mais nível que eu. É, Majin Buu e o golpe do biscoito não tem mais legal. É bem louco esse golpe, o Dead Junior usa direto. E o IA 21 também tem. Tá me punindo muito mal. Ah, mano, é só lagar no combo. Aí, mano. Caraca. Do nada o cara passou a jogar. Já joguei sim, David. Não gosto muito, não. Ah, mano, toda vez que eu tô combando laga, velho. Que chato, mano. Quando o cara tá combando, tá tudo certo. Mano, não tá dando pra combar no alto, velho. O atraso não tá muito ruim, mas vai de 3 pra 8 do nada. A cara da Kefla, vamos. Quem ganhou a última partida? Eu não lembro. Let's go!
Jogou demais. Só falta o Goku agora, lascou. Beleza. Foi eu que ganhei mesmo. 11/17. Partida, só partidaça, né, mano? Esse jogo é muito louco. Te falar, pegar rank nesse jogo é um processo lento, falou o Fábio Montenegro. Nesse jogo aqui, eu não sei nem se eu tô bem posicionado, não sei se meu rank é bom. Eu vi vocês falando, nossa, 500 mil, mas eu não sei o que é isso. Não sei mesmo. Quando for finalizar um combo com Vegeta, Blue usa a Ki Blast e o agarrão fraco dele. Qual que é o Ki Blast? Eu não sei ler esses comandos. 2, 1.